passa o coração do Brasil, levando a água da vida do fundo da terra ao coração do Brasil. Gente que entende e fala a língua das plantas, dos bichos, gente que sabe o caminho das águas, das terras, do céu. Velho mistério guardado no seio das matas sem fim, tesouro perdido.